שלום אה תודוס, אסתם מוס נא וספירא די תשעה באב, נטמבין נסמנה די פרשת ויתחנן, זאת השם, אינטרמוס ליגר אסדואס קויזס. אשת תיסע בי קטין, טרשו דה גמרא די גיטין, כקונטה סוברת דה סטוסונד בית המקדש, אפעלה הגמרא הקמצא ובר קמצא חרוב ירושלים. Por causa da história de Kamsa e bar Kamsa, foi destruída em Jerusalém. Qual é a história? A história famosa: que tinha uma pessoa que o amigo dele era Kamsa e o inimigo dele era bar Kamsa, Fez uma festa e mandou o mensageiro dele para trazer o Kamsa. O amigo dele ele foi trazendo. trazendo o inimigo Barcamça. Quando chegou lá, viu ele na festa. Imediatamente mandou ele embora. Ele pediu, implorou, falou por favor, vou te pagar. Vou te pagar metade da refeição, vou te pagar toda a refeição, tudo, implorou, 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 mas não conseguiu. Mandou ele embora da festa. Aí esse Barcamça viu e falou, já que tinha lá, sábios e não falaram nada, então eu vou ir lá delatar o povo de Israel que eles se revoltaram contra o Império Romano. Então ele foi lá para o César, o rei, ele foi lá e falou para ele: olha, o povo de Israel está se revoltando contra você. falou, qual é a sua prova? Falou, manda um carneiro para ver se eles vão fazer sacrifício no veda Então ele mandou um carneiro. Aí no caminho ele colocou defeito, que esse defeito é bem leve, que o rei não vai, não vai ver esse defeito, e não é considerado defeito. Mas para mim missão é considerado defeito, tem a ver com a, o lábio, uma coisa no olho. Então os, os sábios não poderiam fazer isso. Falou, o que a gente vai fazer? No início queriam sacrificar, fazer o sacrifício, porque tem aqui perigo de vida. Chegou um Raham, chamava Rabi Zechariah, falou: Não, não dá para fazer isso como sacrifício. O que as pessoas vão falar depois? Que dá para sacrificar carneiros com defeitos? Então a gente não faz. E falaram: Vamos matar ele. Um delator pode matar. Falaram: Não, não, não mata ele que se vocês vão matar ele, vão falar, quem coloca defeito nos sacrifícios, vai, pode matar ele. Então não, não faça isso. Aí ele acabou voltando para o rei falou, tá, o canleiro está aqui, não querem fazer o sacrifício. E aí começou todo esse procedimento de destrução do Bet mikdash Então tudo começou com Kamsa e -Kamsa, a história da confusão entre Kamsa e -Kamsa. Pergunta, um comentarista chama Maharsha. Ele pergunta, o que tem a ver Kamsa na história? O amigo nem foi chamado para a festa no final. Nem chegou lá. Então, o que, que você colocou ele dentro da história, dentro da culpa? Bar Kamsa, tudo bem? O dono da festa, tudo bem? Mas Kamsa não tem nada a ver. Responde o se a gente prestar atenção, camza é o pai, bar camza é o filho. Quer dizer que se camza tem um filho que pode delatar o povo de Israel, pode causar isso para o povo de Israel, ele não pode se liberar da culpa. Tem a ver com a educação dele. Então, por isso, a câncer, o barcâncer Jerusalém, ele tem também culpa. O pai tem culpa aqui. Mas, bezerra da vamos entender ainda mais profundo. O que a ver agora a história do pai e do filho? Que o pai que precisava chegar para a festa, no final o filho que chegou. Qual a história de pai e filho que a gente pode entender mais profundo sobre a destruição do Betamigdash? escrito no Parashat Vayitchanan. A gente sabe que tem duas parashiot que tá escrito os dez mandamentos. Tá escrito o Parashat Itro, tá escrito o Parashat Vayitchanan. Tem algumas diferenças. Isso para um Shiur especial. Mas tá escrito depois dos dez mandamentos. O próprio, próprio Sukkim explicam o que estava acontecendo atrás das coisas, no meio da certa de Broto a gente sabe que os dois primeiros mandamentos foram falando diretamente de Hashem para o povo de Israel. Mas o povo de Israel não aguentou. Se a gente olha o perec He, Pasuk, Kafbet, eles falam para Moshe manamut, porque a gente vai morrer. Se a gente ouve mais as palavras de Hashem, a gente vai morrer no final. Por favor, vai você, ki rav taushma, vai você escutar a Shem. E depois você vai falar para a gente. É verdade, ia Shem ouviu suas palavras. Ele falou: "Tudo bem, o mais importante é que vamos fazer os mitzvot." Aí dá a instrução para Moshe e fala que ele fica com ele, com a Shem, vai ouvir os mandamentos, ele que vai passar tudo para o am mas antes de falar que Moshe Rabbeinu fica com Hashem, tem um passo que aparentemente não tem nada a ver. Vai falar para eles, pode voltar para as tendas. Quer dizer, entre as, a, a, depois da segunda mandamento, depois dos outros mandamentos, fala para voltar para as tendas, quer dizer, voltar para as mulheres, mas ainda não terminou os dez mandamentos. Aparentemente esse ordem é para depois ir para as tendas, depois voltar para as mulheres. Mas o que tem a ver aqui? Por que precisa falar isso aqui? Por quê? E nossos sábios falam que depois dos 10 mandamentos, quando eles voltaram para as tendas, e ficaram com as mulheres deles, acabaram cada um ganhando um neném, Ben Zahar, cada um ganhando um filho, por causa dessa relação depois dos Dez Mandamentos. Qual a conexão entre as duas coisas? Verdade, se a gente prestar atenção, Hashem quer falar para o povo de Israel que só ouvir as palavras os mitzvot, fazer os mitzvot, só isso, não basta. Precisa ser uma pessoa que se importa. E pega a responsabilidade sobre o público. O que quer dizer isso? Quando a gente fala vocês vão voltar para as tendas e no final eles vão ter filhos, quer dizer todo mundo ganhou filho, quer dizer todo mundo que estava presente ficou pai. Aba, qual a diferença entre pai e filho? O filho dorme bem à noite. Dorme muito. Ele está tranquilo. Mas o pai normalmente não está tranquilo. O pai está preocupado. Está preocupado para fazer de tudo para o filho dele dormir bem. Ele não vai dormir bem. Ele vai fazer de tudo tomar iniciativas, trabalhar mais horas, fazer de tudo, de tudo. Porque ele tem uma responsabilidade sobre outras pessoas. Isso é a essência do Pai. De sentir, tomar iniciativas e entender que ele é responsável sobre outras pessoas. Isso é Abba. Hashem fala para o povo de Israel: não basta de ser passivo, só ouvir os Torá os mitzvot e, e cumprir os mitzvot. Não basta disso. Vocês todos vão ser Pai. Quer dizer, todos. Vocês vão ter uma responsabilidade sobre os outros. Vocês não vão ficar pessoas individuais. Vocês vão ter responsa responsabilidade sobre os outros. Todos vão ser Abba. Isso é o ponto que a gente está vendo aqui na Torá. Isso é fundamental. De cada um. De ter de não ser passivo, de não só olhar para ele mesmo, de poder pegar responsabilidade quando precisa, tomar iniciativas para poder ajudar os outros, para ajudar o homem Israel. Isso que a gente aprende faz parte dos Dez Mandamentos, está escrito dentro dos Dez Mandamentos. A primeira mitzvah é a verifiá, de ter filhos. E na, na, no, na, na essência dessa mitzvah é que cada um, não basta de ser filho, precisa ser pai, precisa tomar iniciativas, precisa sentir responsabilidade sobre os outros. E se a gente está vendo agora ligando isso, toda a história que está escrito lá na Gemara, na Seried a gente vai ver exatamente que poderia evitar a destruição do de betamicdás. Se tinha iniciativas, se, se as pessoas estão sentindo uma responsabilidade um com o outro. A gente vai ver. Quando tem esse, essa pessoa que fez a festa, vendo que chegou o inimigo dele, eles têm briga. Manda ele embora, pode acontecer. Então, o que podemos? Podemos evitar isso? Duas pessoas fizeram por isso, se até agora a destruição do qual o problema dessa história? Da raiva do dono da festa? Isso é o problema? Não. O problema é que os sábios não falaram nada. Dois, duas pessoas que brigam, acontece. Mas todos os sábios que estão lá, ninguém fala nada. Ninguém que vai tomar iniciativa, vai parar a situação? Vai falar até aqui, você não pode envergonhar alguém? Você para com isso, deixa ele aqui? Ninguém fala nada. Ninguém sente essa responsabilidade de ser como pai que sente essa responsabilidade. E depois, mais tarde, quando ele traz o carneiro com defeito, aí precisa ou sacrificar ele ou matar essa pessoa para poder salvar o povo de Israel. Vem o Rabino e fala o que as pessoas vão falar depois. E aí os Rahamim deixam, deixam, porque as pessoas vão falar depois. A gente, deixa o povo de Israel em perigo de vida. Vai tomar a iniciativa. Que você fica passivo, fica ativo. O povo de Israel tá numa num perigo, não uma pessoa. Todo o Am Israel por causa de uma pessoa. toma iniciativa. Ou você faz isso como sacrifício, pico fecha. ou você mata essa pessoa. O que está acontecendo? Não, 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 não fazemos. O que as pessoas vão falar depois? Cadê o Aba? Cadê a responsabilidade? A gente pode ver até das das histórias pequenas que tem lá dentro da Gemara. Com a famosa mulher rica, martha Baitos. Essa mulher manda ao mensageiro dela, por favor, vai comprar o pão. Ele vai lá e está vendo que não tem pão de farinha branca. Só farinha preta. Aí, tudo bem, volta e fala, não tem pão. Só tem outro pão. Fala, tá bom, vai trazer. Ele vai ver, ah, não tem esse pão jamais. Tem um pão ainda a um nível mais baixo volta, não tem esse pão mas tem no outro, você quer comprar? claro, vai comprar, não tem nada para comer aí ele vai, volta, vai, voltar, não tem pão nada, no final essa mulher muito rica, no final acaba morrendo de fome cadê a responsabilidade? querido, não tem esse pão traz o outro, você não está vendo que tem uma uma situação de perigo? pega a iniciativa faz uma coisa não fica assim, só, ah, você que me falar, é isso que eu faço. Vai, vai além disso. E ainda mais, alguma conta, Rabi Hanan, ele já tomou iniciativa, fez tudo para poder sair e falar com o César Romano. Ele fica na frente dele, com a inteligência, a sabedoria dele. E o, o rei fica encantado dele. E aí ele fala, por favor, pode fazer um pedido? Fazer um pedido, que Rabi Hanan fala, por favor, vamos salvar a cidade de Yavne. Salva Jerusalém. Fala, a Gemara isso é incrível, como? Meshiv Chachamim, a cor da data me saquei, infelizmente tem situação. com maior Chacham, pode perder a cabeça? Como? Vai pedir sobre Jerusalém. Você saiu de Jerusalém, para ver, olha a destruição do Betamigdash. Vai pedir, faz uma coisa. Não precisa ter medo. Você tem essa responsabilidade. Vai pedir sobre o É isso o ponto. O ponto é de falta esse aba. O ponto para poder Hashem ser construído, bet precisa de cada um de nós de sentir que ele é aba. Ele não é somente um membro de uma comunidade, que ele frequenta aqui, frequenta ali, não. Ele tem responsabilidade para todo o coletivo. Se tem uma responsabilidade para todo o coletivo, precisa agir, tomar iniciativas, fazer coisas que cada mitzvah, cada coisa, cada organização de reset, cada coisa que uma pessoa vai fazer. Isso que vai fazer o Betamigdash. Por isso é que esse mês se chama o mês de Av, Av e Pai cada um de nós precisa sentir essa responsabilidade ele pode ser o Pai, pode ser sentir essa responsabilidade os outros faz parte quando a gente recebeu a Torá, de ser Pai, de se importar com os outros, de sentir essa responsabilidade, de fazer iniciativas se a gente acredita que temos essas forças para fazer isso בעזרת השם, כדאום דינוי סבי פאזר איסו, בעזרת השם פודמוס, כהשם, בעזרת השם וי קוסריר בית המקדש ואתרזר משיח צדקנו, אמן.